É, meus amigos, a brincadeira chegou até o fim, com certeza. Ovinho raiz de fundamento ainda. De fundamento raiz mesmo. Olha o ovinho. Olha o ovinho. Que ovinho delícia. Esse ovo eu acho que deve estar uma delícia. Desculpa com a palhaçada aí, tá, gente? Vamos pegar, fica mais um pouquinho. Bom, então é isso. Ovinho frito feito na lareira. Beijos e tchau, tchau.